It is called Lothric, where the transitory lands of the Lords of Cinder converge. In venturing north, the pilgrims discover the truth of the old words. The fire fades, and the lords go without thrones. Kindled will rise. Nameless, accursed, undead, unfit even to be cinder. And so it is that ash seeketh embers. Fala galera do YouTube, estamos de volta aqui no canal Art Games trazendo mais um vídeo hoje com Dark Souls 3 para PlayStation 4, né? Então, como eu não consigo jogar direito esse jogo, não conheço bem o jogo, ele é meio difícil para mim, eu tô chamando aqui um camarada meu que ele é expert no bagulho, ele é do canal Golden Games Neon, se chama Blood Neon. Fala aí, Blood Neon. E aí galera, como é que estão? Então, estamos aqui para que der e vier e ensinar os parâmetros. E seguinte, quem quiser tá conhecendo o canal do cara, e o cara é um expert no Dark Souls, né? O link vai aparecer aqui no vídeo, é só clicar, entra lá, o cara tem vários vídeos. O cara joga muito mesmo no bagulho, então é por isso que ele tá aqui, para tá me ensinando aqui os esquemas. Então, velho, comecei aqui o jogo, tá? Já criei meu personagem e... E aí, o que, que eu tenho que fazer, velho? São zero à esquerda aqui, mano. A princípio é só você seguir em frente e matar esses inimigos mais fracos. O mais forte vai aparecer logo em seguida. Tá. Eu tô jogando com um ladrão, tem umas marcas no chão aqui.
E aí dá umas Essas marcas mensagens. representam o tutorial do jogo. Você vai vendo aí, vai vendo o que, que você faz aí com os botões, o Beleza. analógico aí, a movimentação todinha Tá, tá por dentro dessas mensagens aí. já avistei um inimigo aqui. A primeira vez que eu joguei esse jogo, eu joguei com um cara que tinha uma flecha. Agora eu não tenho flecha. E opa, tomei um esquema aqui, tá? Vamos lá. Vou pegar aqui. Tá, matei ele. Tá, eu sigo em frente ou eu pego essa outra entrada. Ah, tem uma outra passagem aqui. Tem uma passagem de água aí, você vai dar de cara com um item. Um item é que chama Alma do Evanescente. Ai, Então esse ai. item aí serve para você acumular souls para comprar as coisas. Beleza. Tá, aqui tem uma fonte. Ah, tem vários inimigos aqui. Como é que faz para dar o ataque por trás? Que tem um ataque. Eu vi num vídeo teu ali que tu pegou um inimigo por trás. Eu não me lembro qual vídeo que era. Mas É só tipo. você se aproximar sem que ele perceba, né? E apertar o R1. O R1, ah, eu apertei o R, o S. R2. Não, S. Se você chega por trás dele sem ele perceber, devagarzinho, aí Deixa eu ver. você faz esse ataque aí que chama backstab. E ganha alguma experiência nisso? Ah, ele já me viu já ali. Não, não. Porém, você mata o inimigo mais rápido que lutando contra ele frontalmente, pela frente. Ai! Bah, quando eu vi tinha dois aqui, ó. Ui. Dark Ui, ui, ui. Souls é cheio de emboscada mesmo. Tá, velho. Tava bem belo transitando aqui, achando que tava sozinho. Tinha dois nas minhas costas que tá. Peguei e matei. Deixa eu tentar matar o outro lá. Eles deixam algum item quando eles morrem? Não. Aqui, ó. Depende muito dele deixar o item, depende da sua sorte. Só que não quer dizer que seja um item bom. De repente ele dropa a arma dele. Lembrando aí que o Blood Neon, ele vai começar a gameplay com a gente após esse tutorial aqui, né? E nesse momento aqui ele não pode estar participando, mas ele pode estar aqui me auxiliando, me dando as dicas aqui, porque a primeira vez que eu joguei, não consegui passar do chefão, velho. Tá, para aí. Eu comecei, eu vim direto aqui, aí tem uma fonte aqui, mas tem um outro caminho lá, se tu olhar à direita, tipo como se Tem. Lá tem um voltasse. lagarto que também faz parte do tutorial, é um lagarto de cristal. Se você quiser encarar ele, é só ir lá. Mas eu acho que você não vai conseguir de cara. Então tá. Mas com prática você consegue. Tá, eu vou escutar o que que tu tem Então, para me seguindo dizer. em frente, evitando esse lugar à direita, aí você consegue Ah. chegar na primeira safe house, né? Que é a fogueira. Segundo Dark Ok. Souls é considerado uma safe house, um Ah, para aí. checkpoint. Ah, isso aqui é o esquema, tá. Então, eu tô muito longe do boss? Acho que não. Acho que não. Não, você vai acender a fogueira, vai dar uma olhada nesse visual lindo aí, você vai ver tudo, observar, aí você dá uma olhada do penhasco, você vai ver os inimigos ali embaixo, vai planejar conforme abordar eles e vai saber mais ou menos por onde passar seguro. Cara, se eu te disser que eu já fui em lugares assim com essa paisagem aqui, tipo em Queenstown, na Nova Zelândia, tem um pico que é mais ou menos parecido com esse, cara. É muito louco. Oh, Dark Bom. Souls 3 ele é famoso em copiar. É uma curiosidade sobre Dark Souls. Ele é famoso em copiar coisas que o Hidetaka Miyazaki curtiu. Então, várias paisagens às vezes faz parte da vida real. No Dark Souls 1 tem muito exemplo disso e no Dark Souls 3 também. É, basta a gente querer dar uma olhada lá na Wikipédia e ver as comparações que ele fez para poder estar fazendo a homenagem àquele lugar, né? E mudado uma coisa aqui, outra ali. Ele sempre faz isso. Beleza. Eu vou pegar um pelas costas. Ah, não. Achei que ia pegar, mas ele me viu antes. Na realidade,
Eu não estudei. Eu caí aqui no lugar sem estudar o inimigo e peguei. Calma. Você Ai. conseguiu sentar na fogueira lá? Já, Sentar na fogueira? tipo, ai, morri, cara. Os caras me Não, mataram já. no resto do jogo. Inclusive o. A fogueira com uma espada que tu diz, então vou começar daquele lugar ali. Então, agora você vai começar daquele lugar. Beleza, então. Vamos lá. É, levantei daqui. Cemetery of Ash. Deixa eu lembrar aqui, eu vim de lá. E aqui. Bom, tem um esquema verde ali. Bah, eu vou ir por aqui, ó. Deixar esse aqui vir. Ele tá vindo, parece um zumbi, cara. Esses monstros. Meu problema é calcular a distância para acertar eles. Então, o Dark Souls ele consiste de um modo de batalha fixo e livre, né? Você pode focar no inimigo clicando o analógico direito. Você dá um clique, como se fosse fazer a mira dos jogos de tiro, né? Casuais. Você clica Ah, assim, aí você beleza. foca num inimigo específico e pode analisar o moveset dele, que o moveset significa a movimentação dele, os ataques, e atacar ele na brecha. Boa dica, velho. Boa dica que eu fiz isso agora e funcionou perfeito, cara. Na realidade, aquele jogo lá que você falou, o Darksiders, é um dos jogos que tem a câmera mais excelente que eu já joguei na minha vida, que é a câmera livre e o foco, porque ele utiliza a câmera do God of War, que é excelente. E a câmera do Zelda. Aquele jogo, para mim, é um dos melhores na classe Aventura. Darksiders 1 e 2, recomendo. Beleza. Pois é, eu não joguei muito, eu tinha pro Xbox. Cheguei no, nos portões do inferno aqui, foi aqui que eu morri, cara. Não, tranquilos. Eu faço o seguinte: você vai retirar a espada do peito desse cara aí, chama Gundry. Aí você vai tendo nele enquanto ele estiver levantando. Quando ele se erguer totalmente, você se afasta. Dá uma afastada mínima dele. Analise o que que ele vai fazer. O botão bolinha serve para você esquivar de um lado para o outro. Só que eu não sei como é que tá o sistema. Depois nós vamos mudar esse sistema aí de se Beleza. esquivar com bolinha. Dá uma olhada aí na movimentação desse grandão aí. Tá, deixa eu ver. Eu vou lá, tiro a espada dele, né? E fico Isso. sentando o Enquanto não sarrafo bater. nele. É isso? Até ele se acordar totalmente e você ver que ele caiu na real. Ele não vai te deixar bater mais. E tá, e depois? Depois ele vai ficar pulando em mim, cara. Então, aí o que que você faz? Aí você segura o L1, né, que é defendendo com o escudo, e fica balançando de um lado para o outro e vendo a movimentação dele. Balançando, tu diz, mexendo o controle assim. Tipo assim, andando de um lado pro outro, analisando, é como se você fosse brigar com um cara, um boxeador assim, tal, você fica analisando os movimentos dele, né? E nas brechas você acerta. Como ele é um inimigo grande, ele é muito muito fácil de acertar se você estiver perto dele. E daqui a pouco ele vai ficar pior, ele vai virar um Ouroboros. Já ouviu falar de um Ouroboros? Ai, ai, esse veneno não ouvi falar ainda não. Ai, esse bicho. Caraca, mano. Tá, ele tá aqui. Eu não sei como é que eu vou matar esse bicho, cara. Mas já. Não, a questão é você acertar ele Ai. nas brechas, esquivar dos ataques e acertar nas Morri. brechas. Morri. E ficar. Não, mas eu já fui melhor do que eu tava antes, porque eu não tinha Não. conseguido acertar Só que é ele, o cara. seguinte, na metade do HP dele ele vai mudar a movimentação dele, vai mudar o estilo de luta dele. Umas três vezes, aí depois vai passar. Eu acho que eu vou perder bastante ainda. Tá, vamos lá. Aqui já tá bem.
Eu tô matando eles sem. Depois que tu passar ele aí, aí o jogo vai ser todo acompanhado por mim aí, ó. Você vai ver Com certeza. eu combatendo com os inimigos aí. Você vai aprender a Ai, seu. movimentação dele. Merda. Ele veio correndo. É a mesma coisa que o Resident Evil. Você tem que decorar onde tá todos os zumbis. Mata todos. Tá, foi. Aqui já foi. E eu vou. Vamos lá pra esse boss aqui. Vamos ver qual é que é a dele. Que agora, qual que tu acha que é melhor pra acertar ele? O R1 Não, o ou o. R1 é o golpe mais rápido. O R2 é muito demorado. Isso eu esqueci de falar pra você. O R1, ele é um golpe carregado. Dá o dobro do dano, porém demora muito. O inimigo, ele consegue furar seu ataque. Ai, puta merda, meu. Ele rouba demais, cara. Bom, ele mudou agora, ele mudou. Ele Ah! virou um ouroboro, viu? Vai, e agora? E agora o que que eu Agora faço, você tem que cara? calma, fica perto dele. Não Eu tô deixa ele longe. ficar muito longe. Quando ele pular. Quando ele pular, você aperta o bolinho e se esquiva. Ele me matou, cara. Me matou. Vamos lá. Vamos lá. Acho que eu vou ficar minha vida inteira aqui, mano. Mas acho que se eu começasse de novo, como pegasse ele lá, enchesse ele de pancada desde o começo, como eu fiz naquela hora. Acho que ficaria mais fácil. Bem, possibilidade de ser melhor a primeira tentativa. Sim. Porque dá pra você arrancar um bom dano dele, enquanto ele tá se Sim, levantando. eu vi ele aquela hora. Agora esse vagabundo vai me pagar agora. Esse vagabundo vai me pagar agora. Vamos lá. Peguei a manha dele. Peguei a manha dele, eu acho. Ah, mas ele deu um ataque diferente agora. Vou falar que a primeira vez que eu joguei Dark Souls 3 eu não perdi pra quase nenhum boss. Não perdeu pra quase nenhum boss. Eu perdi pra um boss aí que eu vou enfrentar daqui a pouco aí. Considerado o boss mais difícil da série Souls. Mas eu vou enfrentar daqui a pouco. Não vou chamar ninguém também. Tá.
Cara, se eu te disser que eu matei ele, velho. Caraca! Matei o bichão, mano. Oxe, o que que eu falei pra você, cara? Só pensar que é baba, é o quê? Completa a frase aí. Que loucura, mano. Tá. Bonific Light. Tá. E agora, o que que tu tinha dito pra mim que eu tinha que fazer? Agora você segue em frente aí, ó, o portão. Portão verde ali. É isso. Open the gate! Caraca, Tenta ver mano. se coloca em português aí. Eu vou ver. Depois, quando eu finalizar aqui, eu vejo. Tá, ele saiu aqui. Bom, tem uma construção à direita e tem tipo um cemitério à esquerda, eu acho. Então, só seguir reto aí lá na tipo esse castelo aí lá em cima, lá você consegue À encontrar. esquerda? Não vai para sua esquerda que você vai encontrar um inimigo mais foda do que esse boss. À direita, então, tu disse. É Esse isso? inimigo aí é o mestre das espadas. Tem que ir à direita. Não, tem que seguir em frente aí, né? Você vai chegar Seguir. lá no, na outra porta, lá no palácio, no santuário. Em frente que tem um penhasco, cara. Tem um penhasco aqui. Tem uns inimigos ali sentado. Tem alguma coisa aqui. Eu não entendi o que que tu me falou. Tipo, eu sigo à direita, é isso? À esquerda não tem caminho à esquerda e não tem nada não tem nada em Segue para um frente lugar também. ali. Tem tipo um castelo aqui à direita. Isso. Vou subir. Tem uns inimigos fracos aí na frente aí. Você tem que toda vez você tem que se recuperar na fogueira que nasce quando você derrota o boss. Tá, e me diz uma coisa. Parece que minha barra de energia já aumentou já, mano. Então, é porque Tá. toda vez que você derrota um boss, você se torna. Você sai do vazio, né? O vazio é o que gira em torno do Dark Souls 3. Tá, ó, agora é o Aí seguinte, eu você fica em cheguei. brasa. Ó, eu cheguei aqui, tá? Tem uma porta assim com duas luzes, tipo a porta do castelo. Eu entro ali, tem um trono lá, parece. É isso aqui? Tem, aí você vai entrar aí, você vai ver uns NPC aí, uma mulher. Firelink Aí vai ter Shire. um prato. Vai ter um prato no chão. Aí você vai colocar uma espada que você acabou de pegar aí. Tipo uma vazia, uma bacia. Tá. Tá, coloquei. Criou uma fogueira. Isso aí. Isso. Aí você coloca, aperta o X aí. Aí você vai colocar essa espada serpentina que você acabou de pegar depois que derrotou o boss. Vai colocar nesse meio aí. Tá, já coloquei. Tem uma mulher com os olhos vendados aqui. Eu tô vendo que tem um cara lá batendo numa espada, fazendo uma espada lá. A moda Então, antiga. aí esse aí é o André. O André de Astora, você, isso aí forja a arma, fortalece as suas armas. E tem uma tiazinha no corredor que vende item. E aqui Aí você já faz era. a princípio você conversa com ela. E aí você distribui, aí vai subir de nível, né? Level up. Primeiro vê lá se tem a.
Tem a Tem. legenda em português. Tá, depois quando. Antes de começar o próximo, eu vejo isso. Level up. Aí você tá começando com o bandido, né? Aí você tem que evoluir mais a destreza. Dex. Tá, peraí. Tá, então aqui eu posso terminar o vídeo aqui então, e daí depois a gente já começa. Isso. Então tá. Bom, a gente vai ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não deixe de dar o seu like, compartilhe o vídeo aí também para quem quiser conhecer o canal do Blood Neon, né? O link tá aqui no vídeo, é só clicar, entra lá. Tenho certeza que se tu gosta de Dark Souls, vai gostar do canal do cara. O cara tem altos vídeos lá, altos esquemas, né? É muito fera. Eu, inclusive, eu acompanho e eu comprei, eu tô trazendo esse jogo pro canal. Muito por causa dele, né? Eu assistindo os vídeos dele lá, eu curti pra caramba o jogo. Então, entra lá. Tu tem alguma coisa pra dizer aí, Blood in Neon? Eu agradeço a todos aí que assistiu até agora, né? E que vão curtir demais essa gameplay aí de aprendizado do meu amigo aí da Art Games. E vai ser um aprendizado novo também para mim, que tá conhecendo algumas técnicas aí do YouTube aí, que eu sou iniciante, né? Então a gente tá aprendendo um com o outro aí. E é isso aí, galera. Então Tudo de tá, bom para vocês. é isso aí mesmo. Pior, o jogo pra mim que nunca tinha jogado o jogo, né? Eu tô achando bem difícil assim de se adaptar, mas acredito que depois o negócio flui com nitidez aí, com as dicas e a ajuda do meu parceiro aí, o bicho vai pegar. Então tá, galera, é isso aí. Não esquece de me adicionar na PSN, no Skype e na Steam aí, para quem quiser estar tá fazendo uma parceria e também quem quiser seguir a gente no Facebook, lá tem a nossa fanpage. E é isso aí. Muito obrigado, até o próximo vídeo e eu fui!